Aí a gente tava andando de noite, a gente tava no retiro da Convenção Batista Carioca, né? Andando de noite, muito jovens, todo mundo andando e tal. E aí eu peguei aquela manga e eu fiz um gracejo, né? Eu falei assim, quer ver que eu vou acertar naquele negócio lá? Aí eu peguei a manga e joguei. E realmente tava longe, eu pô, no meio da árvore. Eu falei assim, quando eu miro numa coisa, eu acerto. Tá vendo? Teve uma cantada.